meu problema. Eu acho assim que eu não vou esconder dele que ele nasceu aqui, que ele, né, ficou até certa idade aqui e tudo, mas privado mesmo, que ele está sendo privado é disso, né, de conhecer coisas diferentes, de poder passear, né, ir num shopping e tal, mas isso daí são consequências, né. São crianças que talvez não sequer que saiba que existam. Eu acho que elas ocupam para uma boa parte da população o mesmo lugar das crianças do campo de concentração. São várias crianças do pijama de extrato. Acho que sim. Ele ficou sabendo um dia que ele foi lá para fazer uma entrevista com os agentes penitenciários e daí ele ouviu vozes de criança, né? E daí ainda ele brincou, depois estava contando para a gente. Ah, eu fiquei pensando que eu tinha enlouquecido, né? Acho que estou trabalhando demais, porque eu chego lá no presídio e começo a escutar voz de criança, musiquinha, cantiguinha de roda. Crianças que brincam de alvará de soltura e de habeas corpus. De hoje o meu advogado vem me visitar. Talvez fora da prisão elas estivessem brincando de eu tenho um fuzil 47, alguma coisa assim. A dimensão simbólica é muito complicada porque você tem outros recortes que não aparecem, né? O muro da prisão é só uma estrutura simbólica para essas crianças. Mas o desespero dessas mães de não terem alguém para deixar o filho fora, também é bastante significativo. Ele vai até lá na portaria, depois ele tem que voltar, ele vê os dois saindo, ele tem que voltar, ele vem chorando. Aí a gente fica mais triste, né? Porque a gente se sente mal, por quê? Porque eu sei que o espaço para ele é esse aqui, então eu resolvi deixar ele aqui, né? Então a culpa é minha, né? Muitas crescem achando que o mundo é só aquilo. Acho que todas essas coisas são bem chocantes, assim, de você perceber a privação que elas estão vivendo, né? Daí a privação, então, de um contato com uma figura masculina que pode afetar na noção de paternidade ou de um futuro relacionamento. Na privação de outras realidades, como de conhecer animais, de conhecer outras plantas, outros alimentos, e quanto isso está afetando o desenvolvimento dessa criança. Porque o meu filho gosta muito do seu Wellington, sabe? Ele não pode ver o seu Wellington, porque chama o seu Wellington de papai. Só está na creche crianças que nasceram na penitenciária, então de mães que foram presas grávidas. E até os 6 meses de idade, ela fica com a mãe dentro da cela, então ela não vai para a creche direto, né? Ela nasce e 6 meses ela fica com a mãe. A partir do 6º mês, a criança ela sobe, passa por um período de adequação aqui na creche, aí a mãe sobe todos os dias para cuidar do filho aqui. E como o número, para não ter assim situações de conflito, nós dividimos. Metade das mães vem pela manhã e metade vem à tarde. Quem vem pela manhã cuida do filho dela e de mais um que vai, a mãe vem à tarde daí. Então ela cuida de dois, do filho dela e de mais um. Quem vem à tarde cuida do dela e daquela que cuidou de manhã. Ali, na verdade, então, assegura a permanência com os filhos, né, dentro do sistema para mulheres. Então, em princípio, nós temos um recorte de gênero invertido, né? Os homens não têm o direito
de se verem reconhecidos como responsáveis pelos seus filhos, até os 6 anos de idade. O Paraná tenta discutir a possibilidade de até 7 anos, né? Mas a discussão é complicada porque o que é uma criança dentro de um ambiente carcerário? Chamou muita atenção, tanto a minha atenção quanto a do Daniel Castellano, que é o fotógrafo que traz essa polêmica. Foi a quantidade de gírias, assim, que ele falava, gírias que são próprias do ambiente prisional. Ele falava muito o bagulho tá louco, tá ligado, quando ele falava alguma coisa. Ah, eu quero um doce, tá ligado? E vida louca. As 3 gírias que ele mais repetia. E aí eu fui vendo, assim, materialmente, talvez fosse melhor para a criança ficar ali dentro mesmo, não ter uma situação vulnerável que ela tinha lá fora. Mas em termos de socialização, em termos psicológicos mesmo da criança, isso é péssimo, né? Você está sendo socializado dentro de um presídio, fechado, a criança não conhece cachorro. Porque a criança de 0 a 3 anos é uma esponja com todos os canais assim, absolutamente abertos, né? Com uma permeabilidade imensa para aprender, né? É uma fase extremamente importante. E geralmente até os 3 anos de idade a criança já experimentou todo tipo de sentimento, que depois é reeditado. O que me deixou mais segura de que a minha teoria não era uma teoria equivocada foi quando eu estava conversando com a agente penitenciária e ela me contou de casos de crianças que foram detentas, que foram detentas, eles são detentos, né? Mas a gente não pode falar isso porque, não, eles são cuidados. Então, de crianças que foram socializadas na creche, saíram e depois voltaram cumprindo pena como detentos oficialmente na Penitenciária Central do Estado, que é ali do lado. Há uma tendência natural das pessoas de repetir as suas marcas, né? Algo que ficou mal elaborado no passado tem a tendência de voltar à consciência ou de ser reeditado de uma forma até inconsciente. E aí ela estava contando assim, que uma vez ela estava lendo histórias das crianças, dos pequenos lá, e tinha um jardineiro, que é uma coisa muito incomum acontecer, então eles pegam os presidiários mesmo para fazer a manutenção. E daí tinha um jardineiro ali cortando a grama, e ele ficou, se demorou ali, e ela notou, né, que ele estava parado mais tempo do que o necessário. Aí ela perguntou para ele se ele ia demorar, daí ele perguntou, falou assim, a senhora lembra de mim, dona fulana? Daí eu, não estou lembrando. Ah, eu era o fulaninho ali, eu morei aqui na creche, eu nasci aqui e morei, a senhora contava essa historinha para mim também. Mas ela estava contando isso com uma certa naturalidade. Daí, o que você fez? Que bom te ver, e o que você fez na vida? Como é que você veio parar aqui? Aí ela falou, né? A pessoa respondeu, não, eu saí, daí aprontei lá fora e acabei voltando para casa. Bom, eu não posso, acho que assim seria muita crueldade da nossa parte entender. Eu não posso dar o melhor para essa criança nessa fase, porque ela vai entender que isso é a casa dela e ela vai querer voltar para cá. Eu posso fazer uma projeção futura de que no futuro ela pode se envolver em uma situação só para voltar para este ambiente, porque ela entende que isso é o bom. Você tem casos de mulheres que nasceram aqui há anos, e daí saíram junto com as mães e depois voltaram grávidas e mães. Houve algum tempo atrás, mas isso é muito raro, né? Atualmente não temos ninguém. Todas as que estão aqui não passaram pela creche. Mas, né, não podemos dizer que não possa acontecer, né? Porque já aconteceu. E de repente chegou uma varada de soltura já. E ela também não vem, não vai fazer, então. Eu já tenho aqui. Até porque não é isso, porque você já tem 3, não dá tanto tempo. E se eu fiz o que eu tenho? Elas tinham que seguir os horários do complexo, os horários das mães.
Então, não é natural que uma criança acorde 5, 6 horas da manhã e vai dormir 5, 6 horas da tarde? Normal, aí às 8 horas tem o cafezinho da manhã, ele toma o cafezinho dele, que é chá, às vezes um bolacha, ou pão, com doce, margarina, queijo, ou presunto, né? E, e daí às 10h30, que é esse horário, eles almoçam, né? Aí eles dormem o soninho deles, até as 2 eles podem dormir, daí 1h15, 1h20 tem o lanchinho da tarde. Aí eles lancham e daí jantam e 5h30, 6 horas eles mamam para dormir, daí durante a noite, daí eu desço. E com relação aí a brinquedo, objetos, parece que não pode ter. São compartilhados, espelho, né? Não. Daí não tem, nós não temos espelhos, então a gente tem alguns cuidados com relação à segurança, por isso que nós mantemos as agências penitenciárias aqui. Porque como nós falamos, a creche é diferente de uma creche de comunidade. Então nós temos que manter as agências penitenciárias aqui, até por uma questão de conflitos, né? E porque as mães, né, estão cumprindo pena, né? Então não é uma creche comum. E ao mesmo tempo é necessária a presença da mãe aqui. Reconhecer que ali existem decorrências desse aprisionamento das crianças, que não deixa de ser um aprisionamento, apesar de elas não entrarem no prédio central, de elas não estarem sujeitas às mesmas regras da prisão, elas estão sujeitas às regras de uma instituição total. E se você conhecer as instalações da creche, você vai ver que ela lembra o quanto menos ela pode que está dentro de um ambiente prisional. Então, a penitenciária admitiu e a Secretaria de Justiça, por exemplo, que tivesse uma pedagoga, uma educadora de fato. A preocupação de tentar fazer com que a mãe estabeleça um vínculo com a criança. Né? A forma de pegar a criança é outra, sabe? Essa questão da criança não dormir. Até isso hoje é feito com cuidado. Tipo, elas sabem que a criança não pode dormir porque são regras. Mas a criança não é mais chacoalhada para se acordar assim, para não dormir, sabe? Elas cuidam da criança, elas tentam lavar o rosto com delicadeza para a criança acordar. São coisas que nos chocam, não nos chocam ainda, sabe? Mas do que já foi, eu acho que transformou muito e de uma forma muito positiva, assim. Então, desde o começo do ano, tem se negociado uma transição de projetos lá dentro. E agora, para o segundo semestre, a Rede Marista de Solidariedade, que é do Grupo Marista, vai assumir o espaço, a creche. Então, a creche é administrada pela penitenciária, pela direção da penitenciária. O que vai ter é um termo de cooperação da Secretaria de Justiça com a equipe da Rede Marista, tá? Então eles, quando a gente diz, eles estão assumindo a parte pedagógica da unidade, da creche, da instituição. E hoje a fase, então, assim, é de estruturação de projetos e ações que possam acontecer lá dentro para potencializar tudo que já vinha sendo feito. Mas ela não está o tempo todo com a mãe. Então, funcionava assim, uma espécie de um rodízio. Todas as mães que tinham filhos dentro do presídio, elas tinham que prestar serviço na creche. E muitas vezes aconteciam problemas entre as mães. E aí aquela mãe que tinha o seu filho dentro no berçário da creche, por exemplo, sabia, tudo bem, eu tenho um problema com você agora, eu resolvo depois, então. Não vamos resolver agora. Que horas eu tenho plantão hoje? A única coisa que pode afetar, o que acontece? A mãe, quando ela tem o filho aqui, ela sabe que se ela cometer uma infração, uma falta dentro da unidade, ela vai ser isolada, vai passar por um período de isolamento, vai passar pelo conselho disciplinar, que vai julgar se essa falta se é leve, média ou grave, e ela tem um período de isolamento, ela fica ausente da criança, tá? Ausente da creche.
Tá? Então, e daí nesse período, daí a gente arruma outra pessoa que cuide do bebê. Ela era acusada de ter matado uma criança de 2 anos, ela e o marido. De terem matado o filho do marido, porque eles estavam drogados, chegaram e espancaram a criança. E aí a criança morreu e eles foram os dois presos. E ela já estava grávida. Aí o detalhe é que a mãe da criança estava cumprindo pena no presídio. O perfil delas, acreditamos assim, que cerca de 90% por tráfico, artigo 33. Às vezes ela nem sabe por que está presa. Às vezes ela não tem a menor compreensão do rito processual, como é que aquilo acontece, né? É quase como se fosse grego. Tem um colega até que fez uma dissertação de mestrado, como se escrevesse um mandado de prisão, né, numa língua estrangeira e desse de ponta cabeça. Essa é a percepção que a maioria delas tem. Então, ela não sabe por que está presa, ela não sabe como aquilo, aspas, vai funcionar, ela não sabe que ela tem direito. A gente escuta crendices como se fossem lendas urbanas. Uma que nós escutamos muito no último mutirão é que se a presa casasse com alguém de fora do sistema, ela teria 1 ano de remissão de pena. Então ninguém se preocupa em esclarecer para elas de fato o que está acontecendo com a vida. E é a vida, né? É a vida delas. Eu caí presa, eu caí grávida, né? Então a minha intenção era ganhar ele e já mandar do hospital. Como eu fiquei sabendo que aqui podia ficar até 6 meses, eu quis ficar com ele até 6 meses. Aí como eu comecei a subir creche com 2 meses e comecei a ver a rotina aqui da creche como que era, né? E que para eles fazia bem e tal. Aí eu não tinha tido audiência, não tinha sido condenada ainda. Aí eu resolvi ficar com ele até eu ter audiência e vir minha resposta. Aí demorou 1 ano para mim ter minha audiência. Aí pensei, não, agora eu vou esperar a minha resposta, né? Aí demorou 7 meses para vir minha resposta. Daí como demorou 7 meses para vir minha resposta e eu já estou no direito de ir embora, então daí eu não vou mandar mais, né? E se ela, de alguma forma, tem a família para ficar com ela, enquanto a mãe se recupera, né? Talvez isso seja mais benéfico para ela. Mas se a criança não tem nada disso, e se essa criança também for uma criança que, além de perder a mãe, quer dizer, vá ser abrigada, e o melhor para o bebê, sem dúvida, seria ficar perto da mãe. Porque no Brasil não se adota crianças maiores de 4 anos. Já tem, a gente sabe que tem listas de espera por bebês, mas não se adota crianças assim. E a gente ainda tem uma visão do lombroso ainda, de que a criminalidade ela é genética. Se as pessoas sabem que a criança veio do sistema penitenciário, aí que ela não é adotada mesmo. Então, o que você está fazendo? Você está transferindo, você deixa a criança presa por 6 anos. Aí, com 6 anos, você coloca nos abrigos. Dos 6 aos 18, ela vai poder ficar no abrigo. Depois, ela sai do abrigo, vai cometer um crime para poder voltar para casa. Esse é o caminho, né? Como que se dá esse processo da saída da criança? Nós procuramos fazer um trabalho, né, através da equipe técnica, de conversar com essa mãe. Nós fazemos, uma assistente social entra em contato com a família, vê se a família tem condições de receber essa criança também. E aí é feito um trabalho com a família, né, e com a mãe da criança, né? Esse é um caso recente do mutirão. Eu tenho 5 filhos e minha mãe entregou todas as crianças para o conselho tutelar. Eu estava com os meus filhos durante a prisão, eu não tenho ninguém, eu sequer sei onde estão as minhas crianças. Né? Essa é, de fato, uma queixa muito dramática. Olha, é a minha tese de que é uma coisa ruim, né? Eu entendo, estudo sobre violência há bastante tempo, sei que as pessoas têm uma vida muito difícil fora do presídio mesmo, elas já começam a ter uma vida difícil fora do presídio, mas a maneira de consertar não deveria ser essa. Você não pode oferecer como forma de consertar um problema social você trancar as crianças. Então vamos protegê-las do mundo, vamos colocar aqui na cadeia.
A cadeia não, não pode ser um espaço para resolver um problema social. Nós vemos assim que a creche é uma questão de direito. Ela tem que existir, até porque a gente percebe assim, que também as presas se sensibilizam com a presença das crianças. Agora, a questão da permanência dessa criança no espaço prisional, porque a creche acaba ficando intramuros, a criança não tem muito contato com o meio externo, né? Então, isso é nocivo, né, para a criança. E eu espero que ele seja uma pessoa boa, como os meus outros filhos são. Que ele estude, faça uma faculdade, que ele seja uma pessoa boa, uma pessoa do bem. Não tem lugar para encarcerar o preso? Solta. Não tem condições de fazê-lo bem? Solta. A questão é que, no discurso do populesco, né, você diz assim, mas nenhum trabalhador tem direito a colocar o seu filho na creche? É filho de bandida que vai ter direito? Então, a sociedade não percebe esse fato como uma violação do Estado em relação aos direitos daquela criança, daquele adolescente. Não se percebe que aquela criança, aquele adolescente tem algum direito. Quando ele crescer, ele vai virar um traficante. Mas ninguém percebe que estamos colaborando para que ele seja percebido como um. Então, de um lado, nós temos um discurso de ressocializar os detentos para eles voltarem melhores ao convívio. De outro, nós queremos realmente a distância dessas pessoas. Então, você coloca essas pessoas, se livra delas e eu não quero nem saber o que está acontecendo. Quando eu vou tomar conta, quando a sociedade se dá conta do que acontece num presídio, se preocupa? Quando acontece uma rebelião. Então, não ter creche para filho de bandido é uma coisa normal. Porque o bandido também pode ficar superlotado. E o filho dele, que é filho dele, né? Que não tem aparência de criança, gorducha, com um quartinho, cuja porta do quarto tem um nome, né? Tudo bonitinho, cheio de ursinho. Essa criança não tem direito a isso. Se ela tiver leite, tá bom. Então, se nós ficarmos pensando nos problemas que eles têm lá dentro, aí nós vamos ter que dar algumas respostas. E ninguém está interessado em fazer isso. Mas também, se ficar, fica por pouco tempo. Talvez seja uma coisa menos importante, porque ninguém divulga mesmo, porque devem ser muito poucas crianças. Mas duas crianças já seriam muitas crianças. Tem uma passagem muito interessante que abre um livro do Luiz Eduardo Soares, que é o fato de um adolescente que entra para roubar um ônibus. E daí ele, se eu não me engano, acaba matando o motorista, e daí todo mundo está dizendo, tá vendo, matou o trabalhador que agora vai deixar filhos. E faz como se fosse possível, né? Volta a fita, no tempo que tinha a fita. E é o que tinha acontecido com esse adolescente. O pai tinha sido morto. Então, não se percebe que isso não é um círculo vicioso, aspas, só desse tipo de gente. Que alguma hora ele respinga. Então, a gente não tem a dimensão da responsabilidade social. A gente não vê que isso é um problema também nosso. Que nós também somos coautores dessa violação de direitos. O fato das pessoas tomarem conhecimento não significa que elas querem mudar alguma coisa. Talvez elas fiquem no momento dizendo, puxa, que triste, tem criança. Mas fazer o quê, né? A vida é assim. Bom, o que a gente tem para almoçar hoje? O avô era preso, a mãe foi presa, ela é presa e a filha dela está no educandário para as meninas. Ela foi presa por associação para o tráfico. E daí, como ela estava grávida, ainda eu comentei com o meu orientador, falei, nossa, essas coisas jurídicas são tão absurdas, né? Porque ela é casada com um camarada, ela foi presa por associação ao tráfico. Agora ela está grávida, então provavelmente a criança vai entrar como o quê? Formação de quadrilha.